mercado de transferências caminha cada vez mais para o seu fim, mas ainda há muitos negócios que o Benfica tenta fazer. Descobre quais neste vídeo. Eu sou Miguel Alexandre Pereira e este é o 5 Minutos ao Benfica, um canal que aborda o passado, o presente e o futuro da equipa encarnada. Está difícil, mas nós vamos continuar na luta para chegar aos 20 mil subscritores até dia 12 de agosto, à altura em que eu faço os 30 anos. Eu acredito em vocês. Vamos a isso! Portanto, não te esqueças de gostar, comentar e partilhar com os teus amigos, de forma a que este espaço chegue a mais benfiquistas. O mercado está quase a chegar ao último mês e a estrutura encarnada está a tentar garantir as últimas contratações e fechar as últimas saídas. É público que a estrutura encarnada procura reforçar a baliza, sendo que a posição de lateral direito e de avançado móvel são também zonas que podem vir a ser reforçadas neste mercado. Entretanto, ainda há uma dezena de casos para resolver no que diz respeito a saídas do Clube da Luz. Caso algum nome não seja falado neste vídeo, é porque já foi mencionado anteriormente e por enquanto não há novidades sobre esse processo. Luca Waldschmidt, melhor marcador do último campeonato da Europa de Sub-21, tem sido bastante noticiado pela imprensa portuguesa. Ao que parece, os encarnados entraram nas negociações pelo jovem de 23 anos do Friburgo, que também está a ser associado ao Bayern de Munique e à Lazio de Roma. Mas parece que a chegada à Luz é um cenário muito pouco provável. Muito recentemente, o internacional sub-21 alemão fez questão de manifestar a vontade de continuar na Bundesliga ao serviço do atual clube, com o qual tem contrato até 2022. Há pouco menos de duas semanas, em entrevista à revista Kicker, Waldschmidt foi taxativo. Não vi para o Friburgo para me vir embora logo um ano depois. Começou por responder quando questionado sobre o alegado interesse de alguns emblemas de renome. Para quem não sabe, o jogador trocou o Hamburgo pelo Friburgo no início da época 2018-2019. Ainda assim, o goleador do último europeu de sub-21 com 7 golos na competição admite a possibilidade de sair em condições muito especiais. Se surgir algo de anormal, temos que refletir sobre isso em qualquer momento da nossa carreira. Mas não é o caso. Estou feliz no Friburgo, garantiu Waldschmidt. Os encarnados estavam dispostos a chegar aos 12 milhões de euros para garantir o avançado alemão, que é visto como o sucessor ideal de João Félix. No entanto, será muito improvável que a mudança para Lisboa se concretize. Campeão europeu de sub-19 pela Espanha, numa final ganha a Portugal por 2-0, o lateral esquerdo Juan Miranda poderá estar de saída do Barcelona devido à perspectiva de ter poucos minutos na nova temporada. A imprensa espanhola assegura que o jogador ficou farto de esperar por uma oportunidade e que quer ter mais minutos de jogo. Um dos clubes que parece estar interessado neste jovem jogador é o Benfica, que tem observado o jogador com muita atenção nos últimos tempos. O Mundo Deportivo assegura que os portugueses estão na corrida pelo lateral esquerdo espanhol. Juventus, Mallorca, Sampdoria e Ajax seguem igualmente os passos do jovem jogador, que tem também a possibilidade de regressar ao Betis, clube no qual se formou e de onde saiu em 2014 rumo à Catalunha. Juan Miranda já fez 4 jogos pela equipa principal do Barcelona, 3 na Liga Espanhola e 1 na Liga dos Campeões, todos na temporada passada. No recente europeu, o lateral disputou 5 encontros, tendo marcado 2 golos, um deles diante de Portugal na fase de grupos. Dado como alvo prioritário do Porto, Mateus Uribe surge agora também associado ao Benfica, notícia à ESPN do México. O internacional pela Colômbia tem despertado muito interesse de vários clubes depois de uma Copa América em bom plano sob o comando de Carlos Queiroz. Ao que parece, o médio colombiano do América poderia estar envolvido num negócio que serviria também para que o clube mexicano abatesse parte da dívida que ainda tem pelo negócio do avançado Nicolás Castilho, fechado em janeiro por um valor a rondar os 7,5 milhões de euros. Amigos, julgo que esta notícia não passa de um rumor de mercado e parece-me ser uma estratégia para aumentar o valor do jogador e obrigar o Porto a pagar mais por este médio. Vou-vos ser muito sincero, não acredito que os encarnados avancem para esta contratação. Apesar da monstruosa exibição de Odiseus Vlachodimos na vitória frente ao Aston Milan por 1-0 nos Estados Unidos, o Bruno Lage continua a desejar um concorrente de peso para a baliza do Benfica. O técnico das Águias quer uma alternativa credível para desafiar o internacional grego diariamente nos treinos. Se já não o era, Keylor Navas tornou-se um alvo impossível, isto depois de Courtois ter sofrido uma lesão na pré-temporada dos merengues. O perfil do guarda-redes pretendido pela estrutura encarnada está muito traçado, experiente, com bom jogo de pés e muita eficácia nas saídas dos postes. Kevin Trapp e Timo Horn são alguns dos nomes em cima da mesa neste momento. Assim sendo, contratar um guarda-redes e emprestar o belga Mils Vilar, 19 anos, são as prioridades encarnadas até ao fecho do mercado de transferências no próximo dia 2 de setembro. E amigos, não vai ser surpresa para ninguém ver o grego Vlachodimos como titular na supertaça com o Sporting no domingo e no arranque do campeonato português. Os extremos Xervi e Zivkovic foram pouco utilizados no último jogo nos Estados Unidos e podem está de saída da Luz. A dupla parece não ter convencido Bruno Lage
e ambos os jogadores podem abandonar o clube neste mercado de transferências. O sistema argentino foi utilizado em apenas 11 minutos na International Champions Cup frente aos Chivas, não sendo chamado diante da Fiorentina e do AC Milan. Rafa Silva vai ser o titular na extrema esquerda e Caio Lucas parece ter ultrapassado o argentino na hierarquia. O brasileiro até começou mal a pré-temporada, mas melhorou muito nos Estados Unidos e deve ganhar o lugar no plantel das Águias. Por sua vez, a situação de Zivkovic é atenuada pelo facto do atacante sérvio ter falhado a fase inicial da pré-época por ter estado no europeu ao serviço da seleção de sub-21 da Sérvia. No entanto, o jogador foi apenas chamado à ação em duas partidas da International Champions Cup, diante do Chivas e do Milan, totalizando apenas 15 minutos. No lado direito, o titular do Benfica deve ser Pizzi, sendo que Chiquinho parece ser o escolhido para ser a alternativa do internacional português. O Benfica tem ainda outras saídas para fechar, o guarda-redes Milce Vilar, que já falei, o defesa Calaica e Pedro Pereira, os médios Feija e Martin Sheeran, o extremo Chris Willock e os avançados Zé Gomes e Cádiz. Os dirigentes do Manchester United parecem estar fartos de esperar por Harry Maguire, central inglês do Leicester. Os Red Devils estão à procura de reforçar o centro da defesa e colocam Ruben Dias no topo da lista de possíveis reforços. O clube britânico até já fez uma proposta aos encarnados, mas que foi rejeitada por estar abaixo da cláusula de rescisão de 66 milhões de euros. O United vira-se assim para o internacional português depois de não ter conseguido chegar a um acordo entre os Foxes por Maguire. Com a janela de transferências dos clubes ingleses cada vez mais perto de fechar, o Manchester United procura resolver assim um dos problemas de mercado o mais rápido possível. Isto no momento em que surgem fortes rumores de que Bruno Fernandes do Sporting vai ingressar em Old Trafford. O interesse britânico torna cada vez mais prioritária a renovação do Benfica com a defesa central. A estrutura das Águias pretende melhorar o contrato de Ruben Dias de forma substancial e aumentar a cláusula de rescisão para os 88 milhões de euros. A possibilidade do internacional português abandonar a luz é muito pequena. Ruben Dias deve ficar pelo menos mais um ano em Portugal e ser uma pedra basilar na defesa encarnada. Quem também está a despertar muito interesse em Inglaterra é o médio Jadson Fernandes, com a imprensa britânica a revelar que o Wolverhampton está interessado no internacional português. O emblema inglês já terá feito uma proposta de 35 milhões de euros. Um valor que a estrutura encarnada considera demasiado baixa. A equipa orientada por Nuno Espírito Santo procura aumentar as opções no meio-campo e olha para Jadson como uma boa opção dado o enorme potencial do jovem jogador. Contudo, os Wolves tinham que abrir os cordões à bolsa, pois o médio de 20 anos está blindado com uma cláusula de rescisão de 120 milhões de euros. O Benfica já afirmou que não pensa deixar sair nenhum jogador abaixo da cláusula de rescisão, o que dificulta muito o sucesso desta transferência. Apesar dos rumores de interesse de vários clubes europeus, a saída de Jadson também é muito pouco provável. O médio que está a recuperar de uma fratura no quinto metatarso do pé direito vai permanecer em Portugal e continuar a evoluir na luz. Até porque Bruno Lage conta com o médio português para esta temporada, onde vai ser um dos jogadores importantes no plantel. Mas agora quero saber a tua opinião sobre o mercado de transferências. Quais é que achas que são as posições que o Benfica deve reforçar-se? E achas que os encarnados vão conseguir segurar tanto Jadson Fernandes como Ruben Dias? Adorava saber a tua opinião, portanto não te esqueças de deixar na caixa de comentários. O Benfica disputou esta terça-feira um jogo de preparação à porta fechada no Seixal contra o Cova da Piedade. Os encarnados golearam a equipa da 2ª Liga por 6-0 num jogo em que Bruno Lage apostou em jogadores menos utilizados. Nuno Santos foi o grande destaque desta partida ao apontar 3 golos. Chiquinho, Jota e Willock assinaram os restantes golos desta partida. A surpresa foi a inclusão na equipa do extremo Chris Willock, o britânico que deve sempre estar nesta temporada. Bruno Lage também já pôde contar nesta partida com o mais recente reforço do Benfica, Carlos Vinícius. O avançado contratado ao Nápoles por 17 milhões de euros, depois na última temporada ter sido emprestado ao Rio Ave e ao Mónaco. Até chegou a ser colocada a possibilidade de Vinícius juntar-se à equipa nos Estados Unidos, mas isso acabou por não acontecer devido a problemas em conseguir obter o visto em tempo útil. Os encarnados jogam no domingo a sua primeira partida oficial, a Supertaça contra o Sporting. O derby vai realizar-se às 8h45 no Estádio do Algarve, com transmissão televisiva na RTP1. A UEFA destacou esta terça-feira os 50 jovens craques a terem atenção na época 2019-2020. Numa lista na qual Portugal está bem representado, com 2 jogadores do Benfica em grande destaque. Os escolhidos foram o médio Jadson Fernandes, de 20 anos, e o também médio Tiago Dantas, 18 anos. Surpreendentemente, o extremo Jota, de 20 anos, não foi um dos escolhidos por parte da UEFA. José Pedro Marques, de 14 anos, é a nova contratação do Benfica para o Sub-16, anunciou o clube no site oficial. O extremo juvenil de primeiro ano começou o seu percurso futebolístico no Candararas e passou pelo Lousanense
e pela Académica, onde esteve nas últimas 5 temporadas. Na época passada, no Campeonato Nacional de Iniciados, José Marques fez 32 jogos pela Briosa e marcou 8 golos. O jovem foi ainda presença assídua nos compromissos da Seleção Nacional Sub-15 e participou no Torneio das Nações, que decorreu na Áustria e na Itália, onde fez 4 golos. Se ficaste até ao fim do vídeo, mostra que és daqueles que apoiam o canal ao máximo e coloca na caixa de comentários hashtag transferências encarnadas. Eu sou Miguel Alexandre Pereira e estes foram os 5 minutos ao Benfica. Então, gostaste do conteúdo deste vídeo? Não te esqueças de deixar um gosto e subscrever o canal se ainda não o fizeste. Isso é muito importante para a divulgação deste projeto. Já sabes que o YouTube anda a falhar em enviar notificações, portanto não te esqueças também de carregar no sino para saberes quando eu publico um vídeo novo. No canal 5 minutos ao Benfica, podes ficar a par de todas as novidades da equipa encarnada. Portanto, se queres estar sempre atualizado, continua a seguir e a apoiar o meu trabalho. Conte com o teu apoio. Saudações desportivas!